O hino do Cruzeiro fala, nós somos cheios de vaidade. Deixa eu tirar, só. Deixa eu tirar. Ó, quem que vai... O pessoal vai saber que é você, não? Vai. Como é que vai saber que é você? Hã? Como é que o pessoal vai saber que é você? Deixa eu passar o trecho. Chega isso. Dá uma olhadinha pra câmera aí, ó. O que, que seu pai vai falar na TV desse jeito? Você que vem! Meu filho! Nossa! Você tá achando que é da TV? Ah! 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 Meu querido, pô, vou chegar pra ver o YouTube. Vai lá pro Rio Ar, o outro. Agora é chapinha, agora é isso.